Olá pessoal, aqui quem fala é Ailton do Amaral com mais um vídeo para vocês. Vamos falar novamente de cabala? As doutrinas da matemática são tão necessárias para a magia e tem com ela afinidade, que aqueles que praticam sem elas se perdem no caminho e labutam em vão, jamais obtendo o efeito desejado, por todas as coisas existentes e feitas nessas virtudes naturais inferiores, são feitas e governadas pelo número, peso, medida, harmonia, moção e luz. E todas as coisas que vemos no inferior. Se fundamentam nessas doutrinas. Isso está lá no livro do Agripa. Então, Pitágoras dizia o seguinte: que o universo é formado por números que se manifestam na forma. Os números são a essência de todas as coisas visíveis e invisíveis, isso dito por Platão. Os números são o fundamento da criação, a forma mais pura da ciência, isso dito pela Cabala. Vamos começar a falar aqui da representação de cada número para a Cabala. Isso aqui não é para pela numerologia que a gente conhece aí, né, como é, é pitagórica. Tá? O que eu vou falar agora é de numerologia da Cabala, mas que tem sentido e algumas coisas são parecidas com a numerologia pitagórica. Primeiramente é o número 1. Um. O número 1, um, ele é para cabala, ele é considerado o um número nobre. O número 1, um, ele é a fonte imutável de todos os números, tá? Em quase todas as culturas é representado por um homem de pé. Isso em alusão a Adam Kadmon. Adam Kadmon pela Cabala pelo entendimento da Cabala é chamado de o homem perfeito nos outros mundos da Cabala o número 1 um, ele tem representação também por exemplo se a gente colocar aqui na escala de unidade a gente tem aqui o mundo exemplar o mundo intelectual mundo celestial o mundo elemental o mundo menor e o mundo infernal então o que a gente tem aqui como representatividade Mundo exemplar é a letra Yod, considerada, dentro do mundo exemplar, uma essência divina, fonte de todas as virtudes e poder, cujo nome é expresso com essa própria letra. Agora, descendo para o mundo intelectual, a gente diria que o número 1 um é a alma do mundo. O número 1 um, é considerado o intelecto supremo, a primeira criatura, fonte de todas as coisas. No mundo celestial, o 1 um é representado pelo Sol. Né? Pelo Deus Único, por exemplo, do Akenáton, né? que é o rei das estrelas e a é fonte das vidas. Agora, no nosso mundo, aqui descendo para o mundo elemental, a gente consegue entender a pedra filosofal como a representação. Tá? Nós temos no mundo menor o coração, né? que é considerado, foi considerado durante muito tempo, o principal órgão do corpo. O coração, que ele tem a virtude de ser o primeiro a viver e o último a morrer, ou seja, a gente vive a partir da primeira pulsação do nosso coração e a gente morre depois da última pulsação do coração. Descendo mais ainda, a gente tem Lúcifer, que é o príncipe da rebelião de anjos e das trevas. O número também um, ele representa Adam Cadmon que também é chamado de o homem perfeito, e aí vai então a origem da civilização adâmica. Então, segundo Blavatsky, a gente teve aqui diversas civilizações ou chamadas que ela chamava de raças raízes, né? A primeira foi a adâmica, depois a hiperbórea, veio a lemuriana, a Atlântica, e depois a nossa raça raiz. Que é a raça ariana, e depois a gente vai ter a sexta e a sétima raça raiz. Tá? Então, o número 1 um representa todo esse início, toda essa coisa é, é, de ponto de partida. Já o número 2, ele é o um número da dualidade o início da divisão: o preto e o branco, o bem e o mal, o peso entre duas coisas. Pois a sabedoria. É obtida analisando os dois lados da questão. Ilustra o estado imperfeito da humanidade. Número 3 é o único número verdadeiramente ímpar. É o único que completa uma forma geométrica. É a estrutura básica e o grande mistério de toda a criação. Simboliza os três números: o natural, o humano e o divino. Ele é considerado o número do aprendiz maçom. E o número 3 também ele representa o conceito de trindade, ou, se, ou seja, o que é uma trindade? Trindade é o 3 e 1. Um. Na realidade, quando muita gente diz que o catolicismo ele crê em três deuses, porque é Pai, Filho e Espírito Santo, mas na realidade é apenas um Deus com três manifestações. Então, essa é mais ou menos o símbolo do três. Ele é o Número da manifestação é a manifestação trina do Uno. Tá? Então a gente tem, por exemplo, o, o três como sendo a, a Santíssima Trindade do Catolicismo. Né? Nos Vedas, qual é a, a, a trindade dos Vedas? É o Agni, Vaio e Súria, né? Fogo, Ar e Sol. A gente tem no Brahmanismo Naranari e Virai, que é pai, mãe e filho. No hinduísmo, a gente tem Brahma, Vishnu e Shiva. Tá? E no Egito, a gente tem Osiris, Ísis e Horus. Tá? Osíris, Ísis e Horus. Tá? O número 4 simboliza a revolução da matéria. Primeiro número facilmente divisível. Representa a estabilidade e o equilíbrio. O número do... Compartilhamento, ele também representa as quatro letras do inefável, as quatro letras de Iod Re Vav Re, as quatro letras aí de um dos nomes de Deus. O número 5, o número 5, o que ele é? Ele é a dualidade mais a, a tríade, ele é o número do pentagrama, o pentagrama da forma dualidade. Tá? E 5 também é considerado o número do livre-arbítrio, o número do julgamento. Por que 5 que é considerado o número do livre-arbítrio do julgamento? Se a gente pegar o pentagrama e colocar ele de posição para cima, por exemplo, essa parte maior para cima, a gente pode muito bem projetar aqui dentro uma imagem do homem vitruviano. E se a gente virar o pentagrama para baixo, ele pode muito bem entrar aqui na imagem, na imagem, por exemplo, de um bode que foi a imagem considerada aí, digamos assim, o símbolo da esquerda, né? A imagem do diabo, do mal, tá? Número 6 são duas trindades, a harmonia e a perfeição da parte. Número 6 é a base de diversas medidas, por exemplo, pirâmide de Keops, a medida do interior da pirâmide de Kelps é composta de múltiplos de seis. Então, é o coração da árvore da vida, é o ponto crucial onde a força divina começa a ser visível. É o número dos dois triângulos superpostos. Na realidade, o número 3 é o número do hexagrama. Tá? E o hexagrama, o que ele representa? Ele representa o um mundo material e representa o um mundo espiritual. O número 7, embora o número 7 na cabala, muita gente fala que o número 7 é o número cabalístico. O número 7 não tem nada a ver. Tá? O número 7 é o número da perfeição pitagórica. Existem 1.500 referências ao número 7 na Bíblia. Tá? Para os antigos egípcios significava vida eterna. Na árvore da vida é o número de Netzar, que é a vitória. Né? Também é considerado o número do companheiro maçom. O número 8 refere-se ao término da evolução. Representa a justiça, uma vez que se separa em dois quatros. É o número do cubo da tridimensionalidade. Na árvore da vida, relaciona-se com a mente pensante. É capaz de memorizar e materializar ideias e até mesmo sonhar. O número 9 é o número mais complicado de todos os números. Dentro da, da numerologia pitagórica, o 9, ele é considerado o número da mudança, é o número mais difícil, né? Quando você entra num no ano 9, você entra em um ano de muitas dificuldades. Então, o número 9 é um número bastante complicado, ele é o número do mestre maçom, número 9 é a trindade das trindades, o que, faz, o, que o faz muito complexo, né? E na Árvore da Vida, o que ele representa? O fundamento e os poderes cíclicos. O número 10 é o número de harmonia e compreensão totais. Na Árvore da Vida, o número 10 manifesta-se pelo universo concluído de matéria-viva. Você vai me perguntar, por que você colocou aqui a Lester Crowley num curso de cabala? Por que isso? Porque a gente sabe que Crowley. Ele se autodenominava de A Besta 666. Algumas biografias dizem que ele era de uma família de evangélicos e a mãe dele, por ele ser uma criança muito travessa e tal, o chamava de A Besta do Apocalipse. Né? E outras correntes dizem o seguinte: ele se intitulava A Besta 666 porque 666. Né, levando aí em comparação, em consideração o que dizem, 666 não tem nada de número ruim. Na realidade, 666 ele é um número considerado um número bacana. Por que, que é um número bacana? Porque é o número do quadrado mágico do Sol. Tá? 666, então, ele é o um número do quadrado mágico do Sol, cuja soma das fileiras né, aqui ele dá 111 e do total dá 666. Tá? Se você quiser fazer um talismã baseado em sigilos, o conhecimento do quadrado mágico é muito importante. Então, 666 é o número do quadrado mágico do Sol. Na Árvore da Vida, ele corresponde à sexta sefira, que é Tiferet. Né? Ou, esse quadrado também é chamado de Kamea. Tá? Que é composto de 36 quadrados de 6 por 6. Os números de 1 a 36 são dispostos de tal modo que cada linha e cada coluna tem a mesma soma. Essa é a característica do que a gente chama quadrado mágico de A gripa. Essa foto que está aqui do quadrado mágico, toda essa foto é, ela está no livro três livros de filosofia oculta lá do Agripa, porque tudo que eu vou falar daqui para frente agora vai estar nesse livro. Para falar de quadrado mágico, a gente tem que conhecer uma espécie de ciência ou área de estudo da Cabala chamada gematria ou gematria. Né? A gematria ou a gematria também nos ajuda a entender um quadrado mágico. Então, o que é um quadrado mágico? Um quadrado mágico ele é a matriz sobre a qual foram desenhados os símbolos de cada planeta e os pentáculos da astrologia tradicional. E são chaves para a construção de sigilos. Os quadrados mágicos são divididos em ordem, que é o número de células. Por exemplo, o quadrado mágico do Sol tem 6 por 6. Somatória das fileiras, o quadrado mágico do Sol tem 111. Somatória das células, o quadrado mágico do Sol tem 666. Esse aqui ele é um exemplo de um quadrado mágico, mas um quadrado mágico em outra egrégora. Tá? Ele é o quadrado mágico de ordem 3 de Lochu, visto num pergaminho chamado pergaminho de Ló, que é utilizado nos manuscritos do I Ching dessa forma. Tá? Esse quadrado mágico foi o que deu origem ao I Ching. Então, não é esse quadrado mágico que a gente vai estudar. Tá? A gente vai estudar o quadrado mágico da egrégora da cabala. Como é que se cria um quadrado mágico? Não existe uma só metodologia para cada quadrado mágico. A gente vai ter um quadrado mágico para cada planeta. Lua, Sol... Marte, Saturno, todos os, os, os planetas do zodíaco. Vejam bem, não são planetas do sistema solar. Planetas do zodíaco, que é diferente. Quando eu estou falando em planeta do sistema solar, estou falando em astronomia. Planetas é, do zodíaco, estou falando de astrologia. E para isso, a gente tem que conhecer os selos dos planetas. Por exemplo, Saturno tem esse selo aqui. Tá? Cada planeta tem um selo diferente. O quadrado mágico de Saturno é esse quadrado mágico aqui. Cada letra do alfabeto hebraico tem um número? Ela tem um valor numérico? Pois é. Tá? Nós vamos ter que utilizar essa tabela para construir os quadrados mágicos. Ou seja, eu peguei o quadrado mágico de Saturno, passei para a tabela e coloquei aqui as letras hebraicas correspondentes. Então a cada número desse aqui, tá? E esses aqui são os sigilos. Esse aqui é um exemplo de sigilo que é o sigilo da inteligência de Saturno e aqui tem um outro sigilo que é o sigilo do espírito de Saturno. Mas lá nos três livros de filosofia oculta você tem todos esses sigilos lá. O que são as ordens dos quadrados mágicos? São os números de linhas e colunas. Por exemplo, o quadrado mágico de ordem 3 é o quadrado mágico de Saturno, chamado de quadrado mágico de Saturno de Agripa. Como é que são dispostos os números dentro do quadrado mágico para dar soma normal em cada linha, em cada coluna? Vamos pegar aqui o quadrado de Saturno de Agripa. 8 e 1, 9, 6, 15. 3 e 5, 8 e 7, 15. 4, 9, 13, 2, 15. 6 e 7, 13, 2, 15. 1 e 5, 6 e 9, 15. 15, 8, 3, 11, 4, 15. Então esse quadrado dá 15. E a soma dá 45. Então o número mágico de Saturno é 45 por causa do quadrado mágico. Tá? Agora vamos aprender a montar o quadrado mágico. Qual é a regra? Cada quadrado mágico tem uma regra diferente. Tá? Você não precisa é, se preocupar nem memorizar como funciona cada quadrado mágico. Porque o quadrado mágico já está pronto, né? então não precisa reinventar a roda. Mas é bom a gente entender como funciona. Né? Como é que a gente entende como funciona? Está vendo essas setas aqui? Essas setas são a, a ordem do, do, dos números que a gente tem que colocar no quadrado mágico. Por exemplo, a regra diz o seguinte: qualquer quadrado mágico ímpar, você tem que numerar a partir da primeira linha, coluna do meio. Então, o número 1 um vem para cá. O próximo número depois de 1 um, é o número 2, certo? 1, 2, 3, 4. Então, o número 2 teria que vir para cá se fosse seguir todas as, as retas aqui. Mas, como não tem quadrado mágico aqui, o que, que o Agripa fez? Ele projetou outro quadrado mágico igual aqui em cima e colocou o número 2 aqui. Né? E voltou esse quadrado mágico para cá e o 2 ficou nessa posição. Em seguida ao número 2, vem o número 3, que é a mesma coisa. Eu não tenho aqui nenhum lugar para botar o 3, eu projeto aqui o meu quadrado mágico e coloco 3 aqui. e depois eu coloco o número 4. O número 4, como é, é, se for usar aqui a regra tá aqui, já está ocupado pelo 1, um. eu não posso botar o número 4 aqui. Então o que, que eu fiz? Eu joguei o 4 aqui para baixo. E o número 5? O número 5 não tinha nada aqui, eu coloquei 5 aqui. E a mesma coisa seguindo aqui a setinha, eu coloquei o 6. Tá? E o número 7? como eu, é, Aqui também está tudo ocupado por número, né? que tem o um 4 aqui. Eu segui a 7 e joguei para baixo. Tá? E o número 8? O número 8, mesma regra. Projeto quadrado aqui. O número 8 vem para cá. E o número 9 está aqui, tá? e está completo o quadrado mágico de Saturno. A gente pode utilizar também a, essa mesma regra com as setas para baixo. Vai dar a mesma coisa, vai dar 15 do mesmo jeito aqui a numeração. Vamos pegar agora o quadrado mágico de Júpiter. O quadrado mágico de Júpiter ele tem quatro colunas e quatro linhas. Então, ele é um quadrado mágico. Que tem uma outra forma de se fazer. tá? Esse aqui são os sigilos desenhados do quadrado mágico. Então, o quadrado mágico de ordem 4 é o quadrado de Júpiter. E ele é muito mais fácil de se fazer do que o outro, porque a gente tem. É só numerar em sequência. Aqui, como eu tirei lá do 3 livros de filosofia oculta, aqui em vez de 2 é 3. Tá? Aqui em vez de 2, é 3. Então é. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 está completo? Não, né? Porque não vai dar número nenhum se a gente somar aqui. Nós vamos ter que usar uma regra que é a regra de Júpiter, ou seja, desenhar duas retas e os números que tiverem nessas retas aqui eu vou inverter. Ou seja, vai ficar assim, ó. Está vendo? Olha. 13, 10, 7, 4. Eu vou pegar 13, 10, 7, 4. Vou pegar 1, 6, 11, 16. 1, 6, 11, 16. Ou seja, eu inverti os números que estavam nessas linhas. Obtive, então, o quadrado mágico de Júpiter. E assim vai. Né? O quadrado mágico de Marte, por exemplo. O quadrado mágico de Marte tem 5. Tem 5 quadrados. Ele é ímpar. Então, como é que a gente vai fazer? Seguindo a regra das diagonais, a mesma coisa de seguir a regra das diagonais. 1, 2, 3. Aí o 4 vem para cá 5. 6 tá? vem para cá 7. A mesma regra aí do de 3. O quadrado mágico do Sol ele deveria ser a regra do X, tá? porque ele é, ele é, ele é par. Né? O quadrado mágico do Sol. Vamos pegar a mesma coisa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos numerar todo dia até 36? Ok. Vamos pegar a regra do x? Vamos, vamos fazer. Está aqui. Mas está pronto o quadrado mágico do Sol? Tem mais um complicômetro. Você tem que pegar o símbolo de Júpiter, projetar em cima do seu quadrado e inverter os números das pontas aqui. Inverter todos esses números aqui. Que estão na ponta disso aqui. Então a gente é. vai ter isso aqui, ó. Todos os números que estão aqui estão invertidos. Tem até essa setinha aqui, que mostra como inverte. E o de Vênus. O de Vênus, ele é ímpar, de novo, né? Então o de Vênus usa aquela regra da, do ímpar, não tem nenhuma, nenhuma dificuldade, tá? Mercúrio é a mesma coisa, não tem dificuldade nenhuma. Que tem como fazer, por exemplo, o quadrado de Mercúrio, tá? Numera, olha aqui, ó. Numera, todinho, até 64. Traça essas diagonais aqui, ó, tem mais diagonais, tá vendo? E inverte essas diagonais todas aqui. Aí você vai ter o quadrado de Mercúrio, tá? E o quadrado mágico da Lua, né? Que é o mais difícil deles aí, tá? Bom, na realidade, por que eu estou explicando o quadrado mágico? Porque a gente tem que ir nos sigilos. O que eu quero te explicar é o funcionamento dos sigilos, tá? E para isso nós vamos precisar daquela tabelinha. Essa tabelinha, o que, que ele diz? Ela pega o, cada letra hebraica aqui é o valor de cada uma. Tá? A letra hebraica e o valor de cada uma, tá? Então a gente tem, por exemplo, alef. Alef, ele tem o valor 1. Um, tá? Aleph tem o valor 1. Um. Beit, 2. Gimel 3, uh, uh, Dalet 4, Re 5 e vai até 400. Você nota o seguinte: depois dos 9 começa a numerar de 10 em 10 e depois dos 90 de 100 em 100. Aqui tem umas uns, uns fatores que dificultam um pouquinho, porque no alfabeto hebraico existe um, uma letra chamada SOFI. Letra Sofi, Ou seja, quando eu começo a escrever uma palavra, ela tem um desenho. Mas no, quando se eu põe essa letra no final da palavra, ela tem um outro desenho. E são cinco letras dentro do alfabeto hebraico que são as letras Sophie. Tá? Uma delas é a letra Kaf. A letra Kaf, se você quiser escrever ela no início da palavra, ela tem esse desenho aqui. No final da palavra, ela tem esse desenho aqui. E isso vai influenciar aonde? Na numeração, porque você tem o caf e o kaf-sofi. O kaf vale 20, o kaf-sofi vale 500. Isso é a mesma coisa para o mem. O mem no início da palavra é assim e no final é assim. tá? Então, o mem no início da palavra é 40 e o mem-sofi é 600. Tá? O nun é 50 o nun-sofi 700. O P normal ele é 80 e o P sofie ele é 800, né? O tzad normal é 90 e o tzad sofie é 900. O hebraico não tem só essa regrinha chata não, tem um monte de regrinha chata, cara. Muito complicado o hebraico. Tá? Bom, vamos pegar aqui o nome de Deus na gematria, vamos fazer aqui um exercício. O nome de Deus um deles, né? E o nome do Deus Iavé é Yod Re Vav Re Yod Re Vav Re He, em hebraico significa Iavé. Lembra o seguinte: tudo que é hebraico você tem que ler sempre da direita para a esquerda. Então vamos pegar essas letras aqui e substituir pelo valor numérico dela. Então eu vou ter 10. É, que é Yod, mais 5, que é Re, mais 6, que é Vav, mais 5, que é Re, vai dar 26. Então o que é o número 26? O número 26 é o número de, do Deus e a, e a vé dentro da cabala. Então qualquer palavra em hebraico que você somar e dê 26, são palavras que têm a energia de Deus nela. Tá? Esse conceito é um conceito interessante. Tá? Então, esse é um, um dos usos que se usa na gemátria, né? Então, para que a Gemátria serve? Para diversos usos principalmente para comparação energética de outros nomes e diversas outras aplicações. Nesse caso, a gente vai utilizar na construção de sigilos. O que, que é um sigilo? Um sigilo é um símbolo, e o nome o nome já está dizendo sigilo, ele é um símbolo secreto que você pode utilizar em um talismã né, e você atrair a energia que você quer queira atrair de prosperidade, de proteção. Se você olhar um selo de um diamond da Goécia, você vai ver que aquilo ali não passa de. Um sigilo. Você usa ele num. faz um patuazinho. Tem gente que faz até tatuagem. É para você atrair energia. como se você estivesse utilizando um talismã mesmo. Vamos pegar um exemplo para a gente aprender a fazer sigilo. Lá no livro tem um exemplo. Eu tô pegando o exemplo do livro, facilitar. Porque é, você tem um livro, você pode olhar de novo aí e, e recordar, tá? Mas eu posso fazer com qualquer palavra. Eu peguei um exemplo do livro da palavra Zazel. Zazel, tá? Zazel, ele é o quê? Ele é um dos 72 é, gênios da Cabala, tá? Zazel. Zazel, em hebraico, é assim que se escreve, tá? Tzad Aleph, Tzad Lamed, Zazel. Tá? Vamos substituir Zazel por, pelo, pelos números? Vai dar 7 mais 1 mais 7 mais 30 vai dar 45. 45 é o número de quê? Vamos pegar aqui numa tabelinha. O eu, que, que eu fiz aqui? Eu fiz uma tabelinha, está vendo essa tabela aqui embaixo? Onde eu peguei todos os quadrados mágicos: Sol, Saturno, Júpiter, Marte, vênus Mercúrio e Lua. Coloquei a ordem de cada um, o número de células de cada um, a soma das fileiras e a soma das células. Coloquei aqui de cada um. E vou procurar 45 aqui. Onde tem 45 aqui? Uhum, pá, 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 pá. 45 está aqui em Saturno. Então a gente entende o seguinte: Zazel tá, é vinculado a Saturno pelo poder do número. Por isso que aquela tabela é importante. Zazel é vinculado a Saturno pelo poder do número. Tá? Tá? Então, essa tabela essas tabelas aqui são extremamente é, importantes. Essa tabela está lá na página 969 dos três livros de filosofia oculta. Essa tabela aqui. Tá? Tá? E todas as tabelas que estão aqui estão todas lá no, no, no livro. Sigilo é um número que representa uma ideia de forma criptografada. Existem N metodologias de construção de sigilos. Esse curso se propõe a explicar sigilos que têm como base a gemátria, tá? Existem outros tipos de sigilo existe,? Tá? Existe sigilo em tudo quanto é lugar e em qualquer egrégora. Então voltando aqui ao nosso exemplo de Zazel. Como vimos anteriormente, Zazel está ligado pelo número à energia de Saturno. Portanto, deverá ser utilizado o quadrado mágico de Saturno como base. Então vamos pegar o quadrado mágico de Saturno, que é esse aqui, e desenhar o sigilo de Zazel. Desenhe o quadrado mágico aqui a lápis. tá? E o sigilo você escreve a caneta. Aí o que, que acontece? Você apaga, fica só o sigilo. Tá? Como é que eu desenho o sigilo de Zazel? Olha, qual é a primeira letra aqui? É, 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 qual é o primeiro número? O número 7. Então eu começo pelo número 7. Está vendo essa bolinha aqui? Essa bolinha está dizendo que eu comecei aqui. O meu sigilo. Qual é o número seguinte a 7? É o número 1. Está aqui o número 1, olha aqui. ó. Eu, vi, eu desenhei o traço até aqui. Depois eu vou até o número 7 novamente. Volto para cá. E depois qual é o próximo número? É o número 30. Ih, tem número 30 aqui nesse quadrado mágico? Então a gente tem que naquela tabelinha cá atrás encontrar aqui qual é o quadrante do 30. É esse aqui. Aqui nesse quadrante do 30, qual é o número mais próximo de 30? É o 3 ou é o 300? É o 3. Então, tem 3 lá na, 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 no, no, no quadrado mágico? Tem. Está aqui Sim. o 3. Tá? E você, então, joga para 3 aqui. Tá? Então, esse sigilo aqui, esse desenho aqui, é o sigilo de Zazel. Por exemplo, se você quer atrair a energia de Zazel, Tá? Pega um talismã, desenha esse sigilo no talismã e usa esse talismã. Tá? Pega um cristal, uma coisa qualquer, desenha isso e usa como sigilo. Por porque, porque que sigilo é bom? Sigilo é bom porque a pessoa olha para isso aqui e não sabe o que, que é. Por exemplo, né, se você andar com um sigilo. Aí pendurado no pescoço da tua casa, as pessoas vão olhar. que você pode dizer? Elas vão perguntar: o que, que é isso? Você pode dizer assim: ah, é um rabisco aí. Ou então você pode é, desenhar mais uma asinha aqui dizer assim: ah, é um avião. Pode disfarçar. Um outro exemplo dele é o Jofiel. O Jofiel é Jofiel, tá vendo aqui em hebraico? Que dá 136. Na tabelinha lá, 136 é Júpiter. Olha aqui, ó, 136 é Júpiter. Então, Jofiel ele está ligado a Júpiter pela energia, né? Ele está ligado à energia de Júpiter, tá? Então, vamos utilizar o que? O quadrado mágico de Júpiter. Vamos desenhar o, o sigilo de Jofiel. Está desenhado aqui, ó, tá? É, que, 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 que aqui? Começa com, com 10, tá? Depois vai a 5 e tal. E aí você chega a fazer esse sigilo aqui. Tá, tá vendo aqui, ó? Tem. É, é, 80. Né, que não tem aqui. Mas foi lá na tabela e achou o número 8. Então ele foi lá no número 8. tá Foi até o número 8 aqui. Tem 30 que não tem na tabela. Ele não tem aqui. Foi lá na tabela e achou 3. Tá? Então esse aqui é o sigilo de Jofiel, tá? Bom, aqui tem outros exemplos. Por exemplo, você pode pegar, se você quiser, você pode pegar uma frase inteira e transformar em sigilo, <laughs> Tá Bom, depende, fica difícil para burro, mas você pode fazer aqui, ó. Tá? Você pode pegar uma frase inteira e jogar, mas todas as palavras e todas as frases têm que ser em hebraico. É importante que seja em hebraico, não pode ser em português. Vamos pegar aqui um exemplo da palavra prosperidade. Se eu quiser fazer um sigilo de prosperidade, vou pegar em hebraico. Hebraico a palavra prosperidade significa zig Zig-zag. Prosperidade. Zigzug. Ele dá isso aqui. Ó. Ele dá 612, mas 612 na tabela. Não tem nada aqui, ou seja, a palavra prosperidade, ela não está ligada a planeta nenhum. Tá? 612 não tem aqui na tabela. Então, o, o que, que acontece com essas palavras que não estão ligadas a planeta nenhum? Eu posso escolher qual planeta eu posso utilizar dentro do quadrado mágico. A palavra prosperidade eu quero fazer no quadrado mágico do Sol. Eu quero pegar prosperidade com a energia do Sol. Porque é a energia do ouro, dourada, radiante, brilhosa. Mas eu posso utilizar prosperidade até para Marte. Não tem o menor problema. Para que essa palavra vá para o quadrado mágico do Sol, ela tem que ter 666 aqui. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que ir lá naquela tabela. E ir substituindo. Por exemplo, substituir 300 por 30. Deu 666? Não, deu 72. Eu peguei. Né, e substituir apenas o 6 pelo 60 lá na tabela. Aí deu 666. Então, eu desenhei aqui o quadrado mágico do Sol, o sigilo da prosperidade aqui dentro do quadrado mágico do Sol. Está meio tosco assim, porque eu fiz com... Eu, eu, eu mesmo fiz, tá? com, a, é, hum. na, na, com caneta e papel. Mas se sair caprichadinho, não fica tão tosco assim não. tá bom? Esse, por exemplo, é o sigilo da prosperidade... Dentro aí do quadrado mágico do Sol, pessoal, espero que vocês aí estejam gostando dessa nova série de vídeos que eu estou fazendo para vocês aí, tá? e qualquer sugestão, estou aí à disposição. Ok, pessoal? Vida longa e próspera! Ailton Alt.